Olá, amantes do tênis em todo o planeta. Começa agora aqui pela TV8, transmissão da segunda rodada do torneio Challenger de Braunschweig, temporada 2016. Confronto envolvendo o brasileiro Tomas Belucci, cabeça-chave número 1 da competição, e o croata Ante Pavic, vindo do quali. Ele acabou de fazer o primeiro ace, é o primeiro game da partida, 15-0. Segundo serviço. E aqui, nesta breve troca de bolas, Pavic jogou para fora na última devolução, 15 iguais. O canal Livestream não mostrou a parte de aquecimento, ou seja, não dando a chance de anunciarmos as fichas dos jogadores, que vocês já viram em imagem frisada. Todas as informações, campanha até o presente momento e tudo mais. E aqui já estamos no jogo. Comete o erro o destro Ante Pavic, a bola foi no backhand, tentou o golpe de slice, acabou cometendo o erro, 15-30. Está no buraco o tenista croata logo no primeiro game de partida. Bom saque no backhand de Belucci, que acabou falhando. Erro forçado. Excelente saque fechado do croata. 30 iguais. Essa é uma partida que está sendo jogada em melhor de 3 sets, todos com um tiebreak. Vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Ante Pavic ao fundo, ao serviço. Quando ele aparecer aqui, na parte próxima, Tomas Belucci. Excelente devolução de Belucci, bem profunda, provocando o erro forçado de Pavic. 30-40, break point. É o primeiro da partida, logo no game inicial desta partida, com Pavic servindo no sufoco. Angulou bem Pavic. Do outro lado, tentou a passada Belucci, chegou na bola para tentar a passada, mas a bola parou na rede. E o croata já se safa, break point salvo. Acaba de fazer mais um ace na partida, Ante Pavic, para chegar à vantagem. Segundo ace realizado pelo croata. Belucci não fez nenhum, tanto é que ele ainda vai sacar, né? Espertinho. Grande bola de Belucci na paralela, praticamente em cima da linha, no golpe de backhand. Se deu bem o brasileiro, provocando o erro de Pavic. É a segunda igualdade neste game. Relembro, Tomas Belucci é o único brasileiro participante em Braunschweig, torneio forte no circuito Challenger, que distribui premiação total de 106.500 euros aos tenistas participantes. Grande bola de Pavic, tentou Belucci ainda se manter, mas aí quando ele tentou fazer a devolução, acabou jogando no, nas mãos aí do croata, que fez um voleio tranquilo, não dando chances para o brasileiro. Ante Pavic chega mais uma vez à vantagem. Chove de forma leve em Braunschweig. O tempo também foi instável no dia anterior. Esta é a partida válida pela segunda rodada da competição. Terceiro dia de jogos. Quarta-feira, 6 de julho de 2016. Saque aberto. Bem efetuado pelo croata. Belucci na devolução acabou jogando para fora. Game para o croata Ante Pavic, que faz
1-0, primeiro set. Você está aqui na TV8, este é o canal TV8 Esportes Vídeos, onde você acompanha os principais momentos da série Challenger da ATP, onde você estiver em todos os lugares do mundo. Tivemos aí o changeover após a conclusão do primeiro game. Relembrando o Ante Pavic, que você vê aí na parte próxima do vídeo, se desafiou de um breakpoint para manter o seu serviço. Agora é a vez do brasileiro Tomás Bellucci no saque. Saiu e muito, hein, Bellucci? Capricha. Segundo serviço. Avança mais próximo da linha de base. Opa, bola fora. A pressão valeu, Bellucci cometeu a dupla falta. 0-15. Segundo game, primeiro set. Primeira dupla falta do jogo, cometida pelo brasileiro. Grande saque agora. Saque fechado. Mesmo no forehand, mas não deu para o Pavic. 15 iguais. Esta é uma imagem da quadra central do Braunschweig Tennis und Hockey Clubs, na cidade de Braunschweig, na Baixa Saxônia Alemã. Segundo serviço. Continua a chuva, mas por enquanto esta não prejudica o andamento da partida. Bellucci venceu Andreas Beck no dia anterior, 6-3, 6-2 no primeiro set. A partida foi paralisada por 5 minutos. Mas recomeçou na sua normalidade, até com períodos de sol e tudo mais. Falhou Pavic na devolução de serviço, 30-15. Buscou o ace, mas a bola saiu, claramente. Tomás Bellucci, brasileiro, que é treinado pelo atual capitão da Copa Davis de tênis do país, João Suete. Bola vencedora agora do brasileiro, grande bola de Bellucci, 40-15. Game point. Aí você confere na repetição da TV8, bola vencedora inapelável de Tomás Bellucci de forehand. Algumas falhas nas imagens, mas a partir do site Livestream. Levou azar agora o Bellucci. Tinha tudo para fazer a bola vencedora, mas a bola bateu na fita da rede e saiu. 40-30 ainda é game point. Bom serviço. Pavic ataca o backhand. Grande bola do croata. Bola bem profunda, próxima à linha de fundo. E o Bellucci foi levado ao erro forçado. Estamos em iguais. Chegamos à marca de 9 minutos de jogo. Bellucci fez o saque aberto e o Pavic deu uma madeirada, jogou longe. Vantagem para o brasileiro Bellucci. Bom saque e pegou mal na bola. Tentou a paralela ante Pavic, jogou para fora. Game para Tomás Bellucci. Dois games relativamente equilibrados. A diferença é que o Bellucci não sofreu com breakpoint, diferentemente do croata no primeiro game da partida. 1-1, primeiro set. Apareceu até um pouco de sol, mas ainda continua chovendo, de forma leve, como eu já havia dito anteriormente, na cidade de Braunschweig. Bola fora, saque aberto, efetuado por Pavic. Segundo serviço. Grande bola do croata. Ah, mas agora pegou com muito atraso, não pegou bem na bola, no golpe de backhand, e acabou jogando para fora. 0-15, terceiro game, primeiro set. Segundo serviço.
Bavit, nossa, saiu e muito. Este segundo saque está em apuros aí, o tenista croata 0-30. Um a um em duplas faltas. Portanto, esta foi a primeira cometida pelo tenista croata. Sobe a rede e belíssimo voleio. Azar dele, o primeiro serviço foi fora. Nossa, que kick no segundo serviço, é impressionante. Madeiraça do Belucci e lá se foi miseravelmente a bola lá para Berlim, sei lá. Bateu muito mal na bola. Espirrou e lá se foi. Deve ter saído inclusive da quadra central, provavelmente. Do jeito que a bola saiu da raquete. 15-30. Cratera. Agora está um pouquinho mais raso, o buraco está mais raso onde está o Pavic neste momento. Boa bola angulada do croata. Tentou outra bola angulada, excelente. Aí encurtou a bola do Belucci, que tentou se defender. Mas a bola foi tão curta que o Pavic invadiu a quadra e acabou fazendo a bola vencedora de forehand indefensável. Dominou como quis aí o croata neste ponto. E mesmo jogando no forehand do Belucci. 30 iguais. Temos aqui um big point. Vamos ver como vão ser as coisas. Bom saque. Pegou na subida Pavic e jogou no backhand de Belucci, que foi levado ao erro forçado. Bom ataque do croata. 40-30, game point para Ante Pavic, que está aqui ao serviço. Pequeno público presente, muito pequeno, muito pouca gente presente. O jogo teve início às 14 horas locais, 9 horas da manhã, horário de Brasília. E aí uma bola duvidosa, o árbitro de cadeira, o fiscal de linha, perdão, tardiamente cantou bola fora, mas o Belucci foi lá, passou o pé. Ace, portanto, para Ante Pavic, que mantém o seu game de serviço e lidera agora por 2-1. Primeiro set. Este foi o terceiro ace realizado pelo tenista croata na partida. Voltamos dentro de instantes. Muito bem, estamos de volta com imagem a partir da Alemanha. Mais precisamente em Braunschweig, na Baixa Saxônia Alemã. 2 a 1 para Ante Pavic, primeiro set, segunda rodada do torneio Challenger Sparkassen Open, temporada 2016. O Challenger de Braunschweig. Thomas Belucci ao serviço. Madeirada. Madeirada do Pavic, que perdeu totalmente o controle do golpe de backhand, jogou longe. 15-0. Excelente saque de Belucci, bem aberto. E contrapé de Pavic. A bola anterior do Belucci foi curta, o croata teve dificuldades em fazer a devolução. Na volta, bola vencedora do brasileiro, 30-0. Estamos aqui no quarto game deste primeiro set de partida. Segundo serviço. Erro de Pavic na rede, 40-0 game point. Relembro uma informação passada no dia anterior. A chave qualificatória teve apenas três partidas na primeira rodada. A chave esteve bem aberta. Até mesmo quem não era cabeça de chave foi bye na segunda rodada da chave qualificatória. Só para você ter uma ideia da falta de jogadores concorrentes
mesmo para um torneio Challenger fortíssimo de 106.500 euros. Tentou golpe slice na devolução de saque. Antepavic jogou para fora. Game para Thomas Bellucci. O equilíbrio continua por aqui. 2-2. Primeiro set. Servindo Pavic. Saque aberto, subida à rede. Tentou o lobby defensivo Bellucci, mas a bola foi para fora. Além da linha de base. 15-0. Estamos neste momento com 17 minutos de partida. Bola bem profunda de Pavic. Outra. Jogou no backhand. Boa bola do Bellucci. Aí se atrapalhou o Pavic, que não se movimentou. Tentou o golpe de slice, mesmo assim sem sucesso. A bola parou na fita. Aliás, parou no meio da rede. Boa jogada do Bellucci. Ludibriando ao croata. 15 iguais. Bom saque, subida à rede. Pavic corajoso. Mas leva a passada vencedora na paralela de Thomas Bellucci. Grande bola. 15-30. Corajoso Pavic. É verdade que era primeiro serviço. Teve toda a confiança. Subiu a rede, mas o Bellucci efetuou uma excelente passada de forehand. 15-30. Ante Pavic, da Croácia, está no buraco. Bom serviço e erro de Bellucci na rede. Trinta iguais. Temos aqui, portanto, um big point. O croata tenta segurar para manter aí o jogo equilibrado sem quebras. Tentou o saque aberto, mas abriu um pouco demais, a bola saiu. Não se aproximou muito da linha de base, não. Está no meio do caminho o Bellucci. Agora que ele está quase invadindo a quadra. Bola na linha do Bellucci, tentou o drop shot, sobe a rede. Pavic foi obrigado a subir a rede também, tentou o lobby, mas a bola foi para fora. É, foi uma boa estratégia, o Pavic bem que tentou, chegou com uma certa sobra também, efetuou o lobby, mas cometeu o erro. 30-40, break point para Thomas Bellucci. É a segunda chance de quebra de saque para o brasileiro. Portanto, ele já teve um break point anteriormente, mas sem conversão. Zerado está Antepavic. A bola tocou na fita e entrou na área de serviços. Ainda tem o primeiro serviço, o croata. Dessa vez a bola saiu e muito. Bola perto da linha, que bola do Pavic, corajoso. Boa bola do Bellucci, grande bola, bem angulada. Pavic meio que mal posicionado, acabou cometendo o erro, jogou na rede. É game para Thomas Bellucci, que quebra o saque de Ante Pavic para liderar por 3-2. Primeiro set. Challenger de Braunschweig na Alemanha, temporada 2016, que você confere aqui na TV8. Muito bem, estamos de volta com imagens de Braunschweig. Os jogadores estão voltando com certa antecipação, porque só agora que o árbitro de cadeira disse time, anunciando o fim do tempo de descanso. Servindo Thomas Bellucci em 3-2, primeiro set, no confronto contra Ante Pavic da Croácia, tenista vindo do quali. Bellucci servindo para confirmar a quebra. Grande bola no contrapé
do croata. Bola vencedora de Belucci perto da linha. 15 a 0. Mas pode rever. Bola vencedora do brasileiro. Segundo serviço. Veio com atraso Pavic, jogou para fora, 30 a 0. Estamos aqui no sexto game deste primeiro set de partida. Buscou aprofundar, mas acabou exagerando um pouquinho na dose. O Pavic jogou para fora, 40 a 0 game point. Está perto de confirmar a quebra Tomas Belucci, que ele realizou no saque do croata no game anterior. Segundo serviço. Grande bola de Pavic. Bola bem profunda, praticamente na junção das linhas lateral e de fundo. Que bola! Excelente devolução vencedora de Pavic. 40-15. Belucci vai tomar um warning. Principalmente se a bola tivesse saído da área de jogo, não deu para perceber isso não. Se irritou aí o brasileiro. Para fora, angulou demais Belucci. Bola fora, 40-30. Bom, como o árbitro de cadeira não anunciou warning contra o Belucci, isto significa dizer que a bola não saiu do terreno de jogo e também não atingiu ninguém, senão seria punido com certeza. Belucci tinha vantagem de 40 a 0, se irritou quando perdeu o ponto anterior e aqui comete o erro não forçado na segunda bola. Situação complicada agora, hein? Estava quase mantendo o serviço e confirmando a quebra, agora estamos em iguais. Segundo serviço. Bola bem profunda de Belucci. Na volta, madeira. E lá se foi a bola de Ante Pavic. Perdeu totalmente o controle e o brasileiro chega à vantagem, é game point mais uma vez. Ele teve três oportunidades para manter o saque, chegou a ter 40 a 0, cedeu a igualdade, mas aqui é game point. Que devolução do Pavic, e agora? Croata? Don't question, porque não tenho a menor ideia do que significa muito obrigado em croata, esquece. Então ficamos com don't question, já que o campeonato é na Alemanha, então vamos aproveitar a língua germânica para tal. Bola fora. Muitas graças. 4 a 2 para Tomas Belucci. Primeiro set. Portanto, o brasileiro acaba de manter seu game serviço e confirmando a quebra realizada anteriormente. Sacando Pavic. Falhou Belucci na devolução. Tentou se defender com golpe slice, mas não foi feliz. 15 a 0. Esta é a TV8, você está no canal TV8 Esportes Vídeos, onde você acompanha os melhores momentos da série Challenger da ATP, onde você estiver, em todos os lugares do mundo. Bola curta do Belucci. A do Pavic também, só que saiu quase que uma bola vencedora. Não quicou regularmente. Belucci tentou chegar, mas estava muito ao fundo. Não conseguiu equilíbrio suficiente para devolver para o outro lado.
30-0. Estamos aqui no sétimo game deste primeiro set. Buscou o ace, quase a bola entrou, ou quase a bola tocou na linha. Felizmente, a simpática fiscal de linha se esquivou de levar a bolada. Muito ágil a fiscal de linha lá no fundo. Buscou angular o Pavic, mas a bola parou na fita. 30-15. Torneio Challenger de Braunschweig está sendo realizado como sede, tem como sede o Braunschweig Law Tennis em Cricket Club. É, eu tô confundindo Braunschweig com Wimbledon, né? Impressionante. Não, Braunschweig Tennis und Hockey Clubs. Fez o ace aí, o Pavic, para mim, com certeza foi. Teve dúvida Belucci, mas agora ele teve certeza. Bola foi boa. Quarto ace do Pavic. Nenhum de Belucci. 40-15, game point. É segundo saque para Pavic. E dupla falta, quer dizer, uma no cravo, outra na ferradura, né, Pavic? Don question, por enquanto. 40-30, ainda é game point para Pavic. Duas duplas faltas cometidas pelo croata, uma pelo brasileiro. Tentou mais uma vez o ace, saque fechado, mas a bola foi fora. Madeirada do Pavic, mas bola dentro. Tentou cruzar no golpe de backhand, pegou na subida Belucci, mas acabou jogando na rede. Game para Ante Pavic. Thomas Belucci lidera com a vantagem de uma quebra de serviço. 4-3 para o brasileiro. Primeiro set. Voltamos em seguida. Bem, estamos de volta aqui pela TV8, o Challenger de Braunschweig, o Sparkassen Open, temporada 2016. Thomas Belucci em quadra, ele que é o cabeça-chave número 1, principal favorito ao título. Ele lidera 4-3 primeiro set e vai servir aqui com bolas novas. Teve que subir a rede o Belucci, não teve jeito, mas no approach acabou jogando para fora. 0-15, oitavo game, primeiro set. As trocas de bolas ocorrem após os primeiros 7 games jogados, já que os 5 minutos de aquecimento prévios à partida são considerados como 2 games jogados, para efeito de trocas, e depois elas ocorrem a cada 9 games jogados. Bom saque do Belucci. O Pavic fez uma devolução profunda e alta e lenta. Belucci não aproveitou, jogou no meio da rede. Ó, Oriundi, que coisa faz? 0-30, viu, meu cara? Com bolas novas, cara, fala sério. Bom saque no backhand. E no pezinho do Belucci, outra grande bola de Ante Pavic. Situação complicada para o brasileiro. 0-40, triplo breakpoint para o croata, que vai jogar o seu primeiro breakpoint neste momento. Belucci tem a seu favor uma quebra de serviço em duas oportunidades. Triplo breakpoint e segundo saque com bolas novas, Belucci. Parla seriamente, Oriundi. Grande devolução de Pavic. Erro forçado de Belucci, que perdeu de zero com bolas novas, perdeu o saque de zero, Thomas Belucci. E o croata Ante Pavic, vindo do quali, devolve a quebra de serviço logo no primeiro breakpoint jogado. Quatro a quatro. Primeiro set. Servindo o croata para confirmar a quebra que ele acabou de realizar. Segundo serviço. Excelente saque, bem angulado, e Belucci se atrapalhou, jogou no meio da rede. Ficou meio distante da bola na hora de bater o golpe de backhand, jogou na rede cometendo o erro.
15-0. Estamos neste momento com 32 minutos jogados. Cometi o erro, Pavic jogou na rede na última devolução, mesmo no forehand, 15 iguais. Este é o terceiro dia de jogos do Challenger de Braunschweig. Quarta-feira, 6 de julho de 2016. Bom saque de Pavic. Mas na segunda bola, novamente no forehand, comete o erro não forçado. E tá querendo entregar isso, Pavic? 15-30. Acabou de quebrar o serviço do Belucci de zero. Foi devastador para o brasileiro. Mas aqui o croata está no buraco. E segundo serviço, totalmente impreciso. Os saques estão saindo bastante. E outra vez, na segunda bola, Ante Pavic comete o erro e aqui está ameaçado. 15-40, duplo breakpoint para Tomas Belucci. Que jogo estranho. Uma quebra em duas chances para o brasileiro, uma quebra em uma oportunidade para o croata, que acabou de quebrar o serviço do Belucci de zero. Reforçando a ideia, né? E o Belucci sacando com bolas novas ainda por cima. Mas aqui, segundo serviço, no duplo breakpoint. Olha o croata facilitando. E aí, dupla falta. Não foi dupla falta? Sério isso? Ah, o Belucci vai ver, olha lá. Pra mim foi fora essa bola. Ué, como assim? Atenção, o árbitro de cadeira desceu e apontou fora. Dupla falta. Como assim? Que é isso? Dupla falta claríssima. Tanto é que o Pavic foi lá, depois de ver que realmente a marca estava fora, acabou se resignando. Acabou concordando com a marcação, paciência, perda para ele, saque quebrado. Belucci lidera por 5-4 o primeiro set. Na volta do intervalo, veremos o brasileiro servindo para o set e vamos ver se dessa vez ele não vacila, né? Porque sacando com bolas novas perdeu de zero. Vamos ver agora, hein, Belucci? Quando voltarmos. Muito bem, estamos de volta com imagens da quadra central do Braunschweig Tennis und Hockey Clubs, Braunschweig, Alemanha. Segunda rodada do torneio Challenger Sparkassen Open 2016, que você confere por aqui. TV8. Servindo Tomas Belucci, 5-4. Primeiro set para tentar obter aí uma vantagem importante inicial nessa partida, para vencer o set. Mas já começou mal, bola na rede, 0-15. Décimo game, primeiro set. São 5 pontos seguidos perdidos por Belucci com o serviço, hein, Belucci? E aí? Bom saque. Bola bateu ali na linha da área de serviço. Pavic reage, fez o drop shot, tentou a paralela, tentou o lob Pavic, nada feito. Fecha a rede, Belucci aplicando o smash para vencer o ponto. Que ponto estranho também este, né? Belucci tentou empurrar na paralela aquela hora, bola foi na mão do Pavic, que não aproveitou. E aí partiu para o smash vencedor. O brasileiro, 15 iguais. Finalmente ganhou um ponto com o serviço, em Belucci. Belucci. Bom saque, mesmo no slice, falhou o croata. 30-15. Está a 2 pontos do primeiro set, o brasileiro. Vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Bola fora, segundo serviço.
Dropshot de Belucci! Que coisa tenebrosa isso que você tentou fazer. O que você pensou, hein, Belucci? Por isso que eu deixo o Paulo Antunes falar o que ele achou. Higuaín, que furada mais horrível! Paciência, né? 30 iguais. Que bola incrivelmente errada. Que conclusão terrível. Sacou bem o Belucci e comete o erro não forçado na sequência. Aê, Belucci, hein? 30 a 40, break point para Ante Pavic, para devolver a quebra. Tá feia a coisa por aqui. Uma quebra em uma oportunidade para o croata, duas quebras em três oportunidades para o brasileiro. Mas aqui é break point com o Belucci servindo para o set. E segundo serviço ainda por cima. E falhou no golpe de slice o Pavic jogando no pé da rede para a comemoração do Belucci lá atrás. Essa foi de boa. Podia ter perdido novamente a vantagem que ele construiu de uma quebra de serviço. Aliás, ele está sacando para confirmar a quebra, além de servir para o set. Estamos em iguais. Mais uma vez falha na tentativa do golpe de slice de forehand, o Pavic. Bola novamente no pezinho da rede, né? Don't question again, meu caro Pavic. Chega pela primeira vez na partida ao set point, Thomas Belucci com o serviço. Bola na linha no saque. Na volta a bola, vencedora do brasileiro Thomas Belucci. Para vencer o primeiro set de partida 6-4. Para liderar a partida 1-7-0. Primeiro set durou 39 minutos. 6-4 para Belucci, primeiro set. E com isso voltaremos já já aqui pela TV8, trazendo para você o segundo set deste confronto entre Thomas Belucci do Brasil, cabeça de chave número 1, em Braunschweig. E está enfrentando aqui o croata Ante Pavic vindo do quali. Fique ligado aqui na TV8.